Fala rapaziada, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Dessa vez sobre o Red Bull Street Rhythm 2019, um evento sensacional, cheio de surpresas. Motos dois tempos, fizeram estilo anos 90, então não tinha moto quatro tempos. Todo mundo ali correu com equipamento retrô. Alguns fizeram homenagens aí aos pilotos que marcaram a época, né? Foram pilotos que se destacaram. Então deixa seu like, se inscreve no canal e vamos ver o que esses malucos aprontaram. Então a gente teve duas categorias, a 125 e a 250. Obviamente as KTMs, Husqvarnas ainda estão em produção, são motos 150 cilindradas que também podiam correr e que tem uma potência maior aí sobre as antigas, né? Honda, a própria Yamaha continua em produção, mas não no mesmo desenvolvimento, não tem as 150 cilindradas, não tem a mesma suspensão, não tem os freios que a KTM e a Husqvarna tem. Na minha opinião, são superiores. Mas enfim, com a preparação que o pessoal fez, sem dúvida as motos ficaram muito parecidas. A gente vai começar então já direto pela final, que foi muito bacana. Eu vou falar de dois pilotos que andaram muito bem. O Catanzaro, que fez uma homenagem muito bacana ao Travis Pastrana, com a moto toda estilo TP 199, que era o número que ele corria, né? Mesmo equipamento da No Fear, uma empresa que não existe mais. Enfim, um estilo de pilotagem até similar. Ele até foi treinar com o Pastrana, ele fez o backflip na piscina de espuma, o que indica que ele talvez pensou em fazer aí na prova, mas não fez nada disso. Ele fez outra firula, mas foi sem querer, né? Foi uma situação bem assustadora, mas a gente já vai entrar no assunto. E o filho do Talan Volan, que é um piloto que vem do amador aí, ganhou o Loretta Lins nas duas categorias que disputou. Quem foi o segundo colocado foi o Marcelinho Ledorico, brasileiro. E ele, sem dúvida, é uma das grandes promessas, digamos assim, dos últimos tempos. Ele, por ter tio piloto, pai piloto, a nível de campeonato americano, e vir com toda essa bagagem, ele está se desenvolvendo aí um excelente piloto, anda muito rápido, tem vários vídeos aí na internet, vocês podem procurar. E ele fez bonito, foi muito rápido nos treinos, dando umas matadas muito boas, passando rápido nas costelas. Obviamente, ele se mostrou um talento absurdo, porém, a pouca idade, a gente até comentou no nosso grupo do WhatsApp ali, que sem dúvida ele é muito rápido, ainda mais falta aquela experiência de competição. Então, na bateria qualificatória dele, largou um pouco atrás do Libe, ele conseguiu vir recuperando, tinha tudo para vencer, e nas costelas ele já estava em primeiro, se afobou um pouquinho, um lugar onde ele estava passando muito bem até, e acabou perdendo. Quando você perde a cabeça de uma delas, você pega a outra, a moto quica, e ele caiu um tombo bem feio e veio a fraturar a clavícula. Então, obviamente, ficou de fora aí da segunda rodada, que era a final. Ele já estava praticamente certo para disputar o terceiro lugar e poderia até chegar à final. Na minha opinião, ele faria uma final muito bonita aí com o Brown, que era o segundo, ou melhor, foi o mais rápido nos treinos, mas eram os dois ali, na minha opinião, que eram os mais rápidos. Então o Libe passou, o Catanzaro acabou correndo sozinho a disputa do terceiro lugar, já que o Talan Volan acabou. Talan Volan é o pai, perdão. Apesar que o filho dele acabou se machucando, então não correu a final. O Catanzaro só fez uma firulinha ali, fez as manobrinhas e completou em terceiro lugar. E a grande final foi vencida pelo Crown. Então lembrando que ela é até três largadas. Então venceu a primeira, não venceu a segunda, vai para melhor de três ali na terceira. Então o Crown é um piloto que eu não conhecia. Obviamente para ser rápido de 125 você tem que ser um piloto menor. Então ele bem magrinho, disputando com o Libe, que é um piloto que já correu o AMA Supercross, é um piloto muito mais experiente, ao somar da carreira aí do Libe, sem dúvida ele tem mais horas de voo. Então na final ele acabou largando muito bem, fez uma bateria, uma largada, ou sei lá como eu chamo, vamos chamar de bateria, muito consistente. Ele é um cara que amortece bem, passa tudo razoavelmente bem, sem erros. Então ele se mostrou desde os treinos, já quando ele fez a melhor volta, ser um dos pilotos mais rápidos, ou o mais rápido aí já da categoria. Então ele largou um pouquinho atrás do Libe, o Libe veio matando muito, e tem um speed check, que é um salto bem grande que coloca no meio das retas para diminuir a velocidade e recomeçar a reta praticamente parado, né? Pelo salto jogar muito para cima. Então ele encavalou nesse salto, ele perdeu um bom tempo, e lembrando que estamos falando de 125 numa pista com saltos grandes, então até embalar leva um certo tempo, e com isso o Libe conseguiu dar uma escapada, mas ele se jogou
veio matando muito bem, passou muito bem as costelas para vencer. Já na segunda bateria ele largou muito bem, não cometeu nenhum erro grande, foi muito preciso nas sequências, chegou até a abrir uma vantagem para o Livio e não deu a chance aí para ele retomar, quem sabe, a frente e ir para uma terceira largada. Então, o Crown venceu a categoria 125, realmente andou muito bem. Teria sido interessante ver uma disputa dele com o Vone, mas vai ter que ficar para o ano que vem. Pessoal, eu conversei com o Enzo e pedi para ele gravar um áudio para a gente contando como foi a experiência dele no evento. Confiram. Fala aí, Leandro, tudo bem? Então, o Stribridium esse ano, né, como vocês puderam ver, foi bastante baseado nos anos 1990 por ali. Então, todo mundo tava com uma réplica da moto de alguém, roupa especial, foi bem bacana. E acho que todo mundo viu as postagens que eu fiz, que eu fui como Larry Ward em 1999, o Roxen foi como McGrath e tal. Então foi super bacana, a vibe do evento é o negócio mais bacana, que não tem aquela pressão de uma corrida normal, sabe? Então foi bem legal, mas o resultado final não foi bem o que eu queria. No treino eu tive um problema no meu largador. E aí eu não consegui largar muito bem porque eu tava sem largador nas baterias que classificava, né? Que eram três runs que eles chamam, né? Três vezes a reta lá, né? Não dá pra falar volta que não tem curva. Mas isso afetou um pouquinho o resultado. E depois eu peguei o Hansen, né? Acho que nem. Não é, né? Quartos de finais, não sei como é que se chama. E o Hansen era o único cara de 250 que tava fazendo a sessão 3, 4, 3 lá, certinho toda a volta. E aí então foi bem difícil. E até ali eu cheguei junto com ele, mas naquela sessão. Ele fez a sessão dele e a minha, que era para mim fazer, que era mais simples, eu acabei errando as duas vezes. Então, ixi, eu fiquei para trás, mas. Nossa, foi uma experiência super bacana. O evento foi top, que a Red Bull faz todo ano. Espero estar lá ano que vem também. E a experiência de ter me adaptado a dois tempos de novo, que eu tava desde 2014, né, que eu corri o brasileiro no MX2 com ela, foi legal também. E espero que eu possa participar no que vem. E agradeço ao carinho de todo mundo e as mensagens que eu recebi durante todo esse final de semana. Valeu! Então ele pegou um cara muito casca dura na bateria dele, que é o Josh Hansen, um dos pilotos mais técnicos. Só para vocês terem uma ideia, tinha uma sequência de triplo, quádruplo e triplo que só ele estava mandando 250. O Pastrana e o Bowers pularam mais de 500 cilindradas. Então, só para vocês verem a dificuldade, o Ken Roczen comentou que não valeria o risco dele se jogar na mesma sequência para vencer e arriscar se machucar e comprometer a temporada do ano que vem. Então, esse é o nível de adversário que o Enzo tinha pela frente. Foi muito legal ver ele competindo aí com o pessoal. Com certeza foi uma baita divulgação para ele. O nome dele é exposto para o mundo inteiro. Então, tá de parabéns o Enzo aí, tá colocando o seu nome cada vez mais alto aí no meio do motocross mundial. E falando da categoria 250, terceiro lugar foi disputado pelo Josh Hansen e o Brown. Lembrando que o Josh Hansen foi o único a pular aquela sequência super difícil de 3-4-3, onde ele conseguiu abrir uma vantagem do Enzo. Então ele fez de novo isso, largou muito bem, disputando ali com o Brown, mas chegou nessa sequência, ele escapou na frente e venceu até com uma certa tranquilidade a primeira bateria, já que essa sequência dá uma vantagem muito grande para ele, né? Então o Brown se esforçou, que é um menino novo, eu particularmente não conhecia. Lembrando que ele não é o Crown da 125, é só um sobrenome parecido. Então é Brown com B. Ele veio matando muito bem, se mostrou um talento, um piá novo. É um rookie, hein, né? Que é um novato. E conseguiu surpreender muita gente. Então ele ficou em segundo lugar nessa primeira bateria. Já na segunda, no momento da largada, o Josh Hansen deixou a moto apagar. Então ele ficou ali com a mão levantada, esperando que o pessoal cancelasse a largada, mas o Brown largou, fez a bateria mais tranquilo, viu que não tinha ninguém atrás. E uma decisão muito legal da Red Bull foi cancelar essa largada, né? Já que é uma corrida mano a mano, você não tem o outro piloto, ele não é uma corrida, né? Então eles fizeram a relargada. Josh Hansen largou muito bem, mais focado, mas o Brown estava ali lado a lado com ele novamente mandou a sequência. O Brown chegou até a recuperar, mas as costelas do Josh Hansen foram perfeitas e ele venceu a terceira bateria, digamos assim. Então, mesmo se contou a bateria que ele deixou a moto pagar, foram duas vitórias dele contra uma do Brown, dando o terceiro lugar aí para o Josh Hansen. E o segundo lugar foi
foi um piloto aí recém-contratado pela KTM. Ele era piloto semi-oficial Yamaha de 250. O Hartraft, um cara grande, tem um estilo bem agressivo, assim, não é fluido, mas estava muito rápido no percurso, né? Ele foi o mais rápido nos treinos e pegou uma pedreira aí pela frente, que é o Ken Roczen. A gente já vai entrar um pouquinho mais no Ken Roczen, mas o Hartraft, ele passou pelo Antknap, para quem não sabe, é um piloto bem alto aí e é um rapper. Ele, o ano passado, chegou a gravar um clipe em uma das etapas do Supercross, pediu autorização para a AMA e conseguiu fazer. Se vocês procurarem na internet, vão achar sobre, acho que é 7-Deuce-Deuce, é o nome artístico dele, é 7-2-2, mas se pronuncia Deuce-Deuce um pouquinho diferente, se escreve um pouco diferente também. Eu vou deixar o link aqui embaixo para vocês. Então ele passou pelo Mushburn também, lembrando que o Mushburn eliminou o Villopoto. Vou fazer um outro vídeo falando das decepções, digamos assim, do Red Bull Straight Rhythm. Ele passou também pelo Brown, que foi quem eliminou o Cooper Webb, atual campeão da categoria 450 de 2019. Vai estar também nesse vídeo. E conseguiu encarar aí o Ken Roczen, fazendo até uma certa pressão, né? E os dois largaram muito próximo, mas o Ken Roczen tem um estilo muito fluido e uma precisão muito grande. E uma das coisas que me chamou a atenção demais foi a moto dele, né? A cada estilingada que ela dava, realmente abria vantagem sobre a moto do Hartraft, né? Então ele fez uma bateria bem consistente, mas não conseguiu se equiparar a ele, né? O Roczen venceu as duas baterias com uma certa folga, as costelas dele estavam impressionantes. E para chegar na final ele veio já derrubando nomes famosos aí do esporte, como Ryan Sipes, que é um piloto que anda em tudo. Eles têm uma prova de subida em montanha, com aquelas motos com uma balança enorme. Ele está correndo também flat track, que é as motos com pneu liso na terra, está correndo. Ele participou também de Asberg ou Romaninha, que são um desses enduros, então o cara corre de tudo, né? É um piloto supercross também, muito talentoso. E ele fez bonito, andou próximo ali do Ken Roczen, lembrando que ele não tem uma moto oficial, assim como do Roczen, mas andou muito bem. Ele mesmo sem saltar o triplo, quádruplo, triplo, ele conseguiu vencer o Josh Hansen. Então isso mostra o quão rápido ele está entre as sequências e nas costelas. E na final ele venceu as duas baterias contra o Hartraft com uma certa folga, digamos assim, né? São 42 segundos ali de aperto. Ele até comentou depois da entrevista que as pessoas não se dão conta que é 42 segundos quase bloqueado, fazendo muita força, né? Então é como se fosse um treinamento intervalado. Fez muito bonito, venceu e levou para casa aí o título do Red Bull Straight Rhythm 2019. É uma corrida com um ar diferente, onde não tem aquela pressão do Supercross, então até o Enzo comentou aí que foi muito mais divertido competir ali. Mas vencer é vencer. Então ele já começou a próxima temporada de 2020, digamos assim, com uma vitória importante aí sobre grandes adversários. E eles decidiram fazer a categoria 500 também, né? O Tyler Bowers já tinha algum tempo essa moto que ele comprou no Craigslist, que é como se fosse um mercado livre deles. Reformou a moto inteira, fez um projeto aí bem bacana e tentou achar alguém para competir o ano passado. Infelizmente o Pastrana não conseguiu organizar tudo, talvez, para competir com ele, mas esse ano deu certo. Então os dois fizeram essa doideira aí de correr de 500, lembrando que a moto do Pastrana é uma moto nova com motor de 500 cilindradas. Já a do Tyler Bowers é uma moto 92, então realmente é uma moto antiga. Obviamente ele trocou a frente ali, a suspensão dianteira, freio, enfim, preparou a moto inteira, mas é uma moto realmente aí de uns bons anos, né? De quase 30 anos de uso aí da moto, talvez, né? No Supercross realmente é algo inédito, nunca foi andado recentemente nessas pistas novas, né? Na época que teve 500, se não me engano, foi em 80 e alguma coisa, e foi extinto porque ninguém corria. Então ele até brincou que ele intimou o Travis Pastrana para competir com ele, e o Pastrana saiu do sofá e foi lá e encarou. E lembrando que a 500 é uma moto muito forte, mas não é necessariamente mais rápida que a 250. Ela vibra muito, enfim, até o Pastrana comentou que o único lugar que ele acha que a 500 tem vantagem é nas costelas, porque quando você dá a mão forte mesmo, ela empurra. Uma moto aí de 70 cavalos, mais ou menos, de dois tempos, né? Então é uma moto realmente diferenciada e não é para qualquer um para andar. Então os dois largaram praticamente juntos ali. O Tyler Bowers obviamente corre profissionalmente, mais novo também que o Pastrana,
E ele ainda foi lá e fez uma firula, virou um backflip no meio da volta, tava um pouquinho para trás do Tyler Bowers, mas na primeira bateria ele se jogou nas costelas. Gente, o Pastrana é outro nível. Tem pilotos que passam bem costela e tem o Pastrana. Ele soltou marcha, jogou o corpo para trás, tava, sei lá, uma moto e meia para trás do Bowers e chegou a perder um pouquinho para direita, até assustou o diretor de prova, ele tava dando a bandeirada e venceu por um pentelho na frente. Então foi incrível essa vitória. O público gosta muito do Travis Pastrana, que é um cara muito simpático. Venceu a primeira bateria. Já na segunda, Tyler Bowers não errou, não deu chance. Pastrana virou o backflip de novo. Ele tentou novamente recuperar nas costelas, que é o ponto forte dele, mas não deu pro TP aí. Realmente foi muito legal ver os dois competindo. Deram fritão depois lá com a moto. Os fãs vieram à loucura. Pastrana sempre deu show. E é interessante pensar que Tyler Bowers é um cara que estava treinando muito, ele compete, tava não, treina muito, ele compete. E o Pastrana, sei lá, tá aposentado não sei há quanto tempo, ele correu Nações o ano passado e não competiu mais. E topou o desafio, e mesmo virando backflip, o Tyler Bowers dando o melhor de si, ele quase venceu o cara. Então realmente ele é um talento nato e deu um show à parte aí pro público.